Fala aí pessoal, aqui é o Sightseeing Game, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Forza Motorsport 7. E galera, é o seguinte, para o episódio de hoje, eu estou com uma ideia de fazer algo que até então eu não fiz aqui no Forza Motorsport 7, porque normalmente a gente sempre faz uma corrida de forma isolada, mas hoje eu quero fazer uma Copa Forza junto com vocês, Copa de Pilotos Forza. Essas pistas aqui que eu já desbloqueei, essas corridas que eu já fiz, na verdade foram corridas que não dava pra usar personagens que nós personalizamos com os carros da Disney. Mas eu estava dando uma olhada por aqui e essa Copa vai ser possível a gente poder fazer. Então eu vou escolher aqui o nosso Relâmpago McQueen do Forza Motorsports. É uma versão moderna, atual do nosso querido McQueen. Estamos chegando então em Hockenheim? Hockenheim, circuito completo. Ai, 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 vamos lá então. Galera, é o seguinte, essa Copa ela tem 4 corridas, 4 etapas que nós precisamos cumprir. Para o episódio de hoje que vai começar agora, o Relâmpago McQueen vai fazer a primeira corrida, depois eu vou fazer mais uma corrida, 2 corridas nesse episódio e 2 no próximo episódio, beleza galera? Então vai ser uma Copa completa dividida em dois episódios. Então o McQueen já foi aqui, boa ultrapassagem, passamos bonito por fora. Eu sou o McQueen, rapaz, sai pra lá. É uma Copa Pistão, galera, é uma temporada curta da Copa Pistão, versão 2020, finalzinho de 2020, já pensando na próxima Copa Pistão de 2021. Estou passando aqui um carro verde estilo Chick Hicks, me parece ser, mas beleza, passei aqui. Ó, e é chuva, galera. E a pista tá molhada, tá derrapando, mas o Relâmpago McQueen está mostrando todo o seu valor, todo o seu potencial. Vamos nessa então, partir aqui pra cima. Galera, eu não sei se vocês se lembram, mas quando nós iniciamos essa série de Forza Motorsports, vou passar bonito aqui, olha só. Caramba, freou, a curva é favorável a ele. A curva é favorável pra ele. Droga, ele me fechou, tá pau a pau aqui, galera, tá brigando, lataria com lataria. Não consegui passar, ainda os outros carros acabaram encostando em mim. Bom, eu estava dizendo para vocês que quando nós começamos essa série de Forza Motorsports aqui no nosso canal, o primeiro carro que eu trouxe para cá foi o Relâmpago McQueen, essa versão do Relâmpago McQueen. Apesar que dá pra gente poder trazer outros... Nossa, esbarrei aqui. Dá pra gente trazer outros carros também, até mais parecido com o McQueen que nós usamos lá na série do Horizon 4 e o 3, né? Mas eu gostei dessa versão aqui do McQueen, porque é uma versão mais moderna de um carro de fato da NASCAR. Porque a Copa Pistão, na verdade, ela é uma Copa de carros NASCAR. Ela é uma versão da NASCAR, né? Os circuitos ovais e tal. Então, esse carro aqui que nós estamos correndo com ele aqui no Motorsport 7, ele é um carro próprio para corridas NASCAR. Então, eu preferi manter o McQueen com essa versão, dessa versão aqui, beleza, galera? Então, se vocês quiserem, a gente pode apresentar outras versões do McQueen, não tem problema. Mas por hora eu vou fazer a Copa aqui e vou mantendo o nosso Relâmpago McQueen nessa versão. Beleza? São apenas 2 voltas, pessoal. E eu tive aquele momento maravilhoso onde eu briguei pela segunda colocação e depois foi só, porque o McQueen até então só vem fazendo uma corrida, saiu um pouquinho aqui, uma corrida de correndo atrás, né, da galera que tá mais na frente. E eu posso até arriscar a dizer pra vocês que ao que indica parece que o McQueen está ficando velho. Que isso, pessoal? Parece que o McQueen está velho aqui. Antigamente ele já brigava pelas primeiras colocações, já estava brigando lá porque ele é a velocidade, mas aqui ele não consegue passar do segundo colocado e se mantém aí em terceiro. Não é uma colocação de toda ruim, mas não é o lugar que nós conhecemos do McQueen estar. O McQueen sempre esteve nos primeiros lugares, né? Então ele até se orgulha disso. Mas galera, a corrida não acabou ainda, estamos na volta 2 de 2, mas encostei. Encostei perigosamente nesse carro aqui. E vamos partir pra cima, vamos lutar, galera. Vamos lutar muito pra poder melhorar aqui a nossa posição. Por enquanto eu estou em terceiro lugar. E aí é o seguinte, conforme eu disse pra vocês no começo, vou fazer essa corrida. Vamos ver a posição que a gente vai chegar. Apareceu ali, boa curva. Vai, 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 McQueen, isso tá, cara, tô muito colado. Muito próximo aqui, vai McQueen, vai McQueen. Vamos lutar. Eu falei, tentei imitar aqui a voz da Mi e da tia, quando elas gritam, vai McQueen. Boa curva aqui, galera, tá beleza. Vamos acelerando pra cá, boa. Aí, ó, agora a gente despeja a potência do motorzão aqui do Relâmpago McQueen. Eu estou, cada curva, cada volta que eu faço, eu vou diminuindo ainda mais a minha parcial. Mas não consigo passar, que é o que importa, é passar, né? É a posição, ó. Boa curva de novo. E aí depois a gente vai fazer mais uma corrida, galera. E são 4 etapas, vamos ver como é que o McQueen vai se sair.
nessas quatro etapas da Copa Pistão versão 2020. Acelerando pra cá, ó, já tá na reta, já perdi a primeira corrida, fiquei apenas em terceiro lugar, terminou. Minha melhor volta foi 1:58.637, e ganhamos 90 pontos nessa corrida. Vamos ver aqui as posições de todos os carros. Não foi ruim, mas também não foi lá essas coisas. Perdemos para um Chevy Deal e um Chevy Napa. É complicado, mas beleza, fizemos 90 pontos aqui, ó lá, pra conta, estamos em terceiro lugar aqui na tabela, com 90 pontos, e o líder tem 100. Então estamos pouco distante dele, dá pra brigar, dá pra buscar ainda. Vai carregar a próxima pista, vamos ver aqui os prêmios que a gente ganhou nessa. Vamos lá, vamos lá. Ó, ganhamos 13 mil e uns pouquinhos aqui, nosso saldo aumentou, tá ótimo. Eu quero ir pra próxima corrida. Ó, completamos o nível 11, agora a gente pode desbloquear alguma coisa. A gente pode desbloquear crédito, né, 50 mil aqui de dinheiro, um carro ou uma roupa mais estilizada. Como carros são difíceis de comprar aqui, são mais caros, e aqui eles estão dando um Volkskarton por R$0, eu vou pegar o carro. Ó, vou pegar o carro e vou aumentar minha pontuação de colecionador. Beleza, pegamos esse carro, o Volkskarton. Acho que é assim que se fala. Boa, então agora a gente vai caminhar para tentar desbloquear o nível 12. Carregando a próxima pista aqui, galera. Vamos ver qual é a próxima corrida. Chegando no Circuito das Américas, Rota Oeste. Circuito das Américas, agora é o seguinte. Nós chegamos em terceiro lugar na primeira corrida. E aí, agora a gente precisa buscar uma posição melhor. Não podemos nos contentar com o terceiro lugar, quarto, nada lá pra trás. Então vamos brigar pra chegar em primeiro lugar. Vamos nessa? 3, 2, 1, partiu o Relâmpago McQueen. Mais uma corrida, Circuito das Américas. Vamos brigar agora, muito bonito. O McQueen agora está com sangue nos olhos. Ó, fecharam a porta aqui. É uma curva fechada pra cá. Ó, o carro chegou do nada aqui. Ih, os carros... O que os carros fizeram aqui? Todos me fecharam, tá todo mundo brigando demais. Vou ter que passar por aqui. Boa, consegui sair da confusão. Sair do tumulto. E é o que importa, ó. Perdi um pouquinho meu traçado aqui. Outra curva complicada pra cá. Ó, eu tô despejando potência. Os carros não querem saber não, galera. Ó, fechou a porta aqui. O McQueen tá brincando muito aqui pra não sair da pista. Boa, boa. Carro verde bateu na traseira aqui do McQueen um pouquinho. Joguei o carro pra lá. Ih, rapaz. Deu tudo errado. Deu tudo errado aqui pro Relâmpago McQueen. Jogou a corrida fora. Droga. Rodou o Relâmpago McQueen. Caramba, caiu pra 17º lugar, 18º agora. Nossa, deu tudo errado aqui nessa corrida. Bom, galera, vamos tentar entender o que aconteceu aqui. Vamos tentar entender o que rolou nessa curva ali. Eu vim acelerando. Os carros estavam lentos, eu tava numa curva. Agora vou ter que brigar pela recuperação. Pegando zebra, passando pelo mato. O carro ficou pra fora ali. É, galera. Aí eu entrei na curva. Dei um totozinho. Não foi por querer, foi faz parte da corrida. Eu dei um totozinho na traseira de um carro verde. Não sei se era esse aí ou da outra equipe. Eu dei um totozinho na traseira dele. Ele rodou, bateu em mim. E aí eu acabei rodando. Acho que foi isso que aconteceu. Então, na verdade, ninguém teve culpa, né? Mas, de qualquer forma, para quem brigava pelas primeiras colocações, agora vai ter que lutar muito para poder chegar numa posição que ainda pontue, ainda dê para brigar pelo campeonato. Porque ficou difícil agora, hein? Porque se na primeira corrida o McQueen já não conseguiu acompanhar os líderes, imagina agora aqui que a gente vai ter que brigar curva a curva, posição por posição, reta a reta. São só 3 voltas, já estamos na volta 2. Droga, ficou muito difícil esse campeonato, galera. Muito difícil. Eu vou dizer pra vocês, o McQueen está envelhecendo. O McQueen está ficando velho, não consegue mais acompanhar o ritmo dos novos corredores. Mas só ele pode dizer a hora de parar, não é verdade? Então enquanto ele não falar a hora que ele vai parar, meu carro tá todo amassado. Droga, a gente... E eu coloquei, galera, aqui pra essa Copa. Eu não mostrei pra vocês, não. Foi em off, eu coloquei o nível dos pilotos mais difíceis e coloquei danos reais no carro. Ou seja, cada batida que o carro sofre, cada vez que ele vai comendo a zebra aqui, ó, passando pela zebra, vai desgastando o pneu, vai desgastando o carro, a ponto dele depois não conseguir nem andar direito, hein?
Então tem que ter cuidado por aqui. Eu acho que eu tentei colocar uma Copa mais real. E tem sido bem difícil pro nosso querido Macu. Bom, galera, é o seguinte, o Circuito das Américas não vai deixar boas lembranças para nós. Mas vamos acelerar, porque ainda dá pra gente poder pelo menos chegar aí na décima posição. Será que dá pra ganhar 4 posições em uma volta? Um pouco mais de uma volta? Vamos tentar. Ó, fiz boa curva aqui. Tá vendo, galera? Eu não consigo me aproximar dos carros da frente. Droga, eu não consigo manter o ritmo. São carros de uma nova geração. São carros mais potentes, mais velozes, que mantêm traçados. É, Marquinhos, tá difícil pra você. Seu tempo de glória já passou. Abrimos a última volta, galera. Eu diminui a minha parcial, mas ainda não consigo encostar. Eu tô bem próximo do 13º colocado, quem diria? Quem diria? Um erro levou a gente a essa posição. Mas vamos lutar, galera, vamos lutar. Pelo menos pra tentar ganhar alguma posição aqui. Isso, isso, Marquinhos, curva boa. Curva pra cá. Tá difícil segurar o carro, hein, McQueen? Ele sofreu alguns danos. O carro tá avariado. Nossa, quase que eu bati ali. Se eu batesse ali, já era. Perdi a corrida de vez. Todas as posições. Vamos. Curva pra cá. Quase para o carro, com uma curva muito fechada. Acelerando. Isso, isso. Boa. Aí, ó. Depois vai ter só mais essa curva aqui. Outra agora. Vai ter outra curva aqui. Depois só uma curvazinha meio oval. E aí vai entrar na reta, né? Final. Vai, vai. Aí, ó. Poucas curvas só, galera. Só faltam poucas curvas pra acabar a corrida. É, o líder já ganhou. Já vi aqui no minimapa que o primeiro, o segundo, o terceiro colocado, tudo já passaram. Foi uma péssima corrida do Relâmpago Marquinhos. Horrível. Vamos ter que fazer um milagre nas duas últimas corridas, que vai ficar para o próximo episódio. Reta final já. É, a posição do Marquinhos foi em 14º lugar, galera. Vai acabar, vai acabar. Passou. 135 pontos em 14º lugar. Mas vamos ver quantos pontos o líder teve, né? Vamos ver como é que tá a pontuação aqui do campeonato também. Eu ganhei 135 pontos nessa corrida, né? É... ela é uma corrida que tinha mais voltas também. Nossa, perdi, fiquei muito atrás, muito atrás. Complicou demais. Vamos ver aqui, ó. Eu estou no topo 44%. Aqui é placar de líderes do evento. Esse é de todos os corredores que correm aqui. Já correram aqui, né? Não reflete aqui, não. É, não deu pra ver a pontuação. Você gosta desse design do Marquinhos? Eu gosto. Eu vou curtir esse design aqui. Eu gosto dele. Vamos lá. Olha só, galera. O líder ganhou 195 pontos. Eu ganhei 135. Eu sou o 8º colocado aqui no campeonato agora. Não, ele tá com 295 pontos, eu estou com 225. Dá pra brigar ainda, galera, dá pra brigar. Eu perdi 5 posições aqui e dá pra brigar ainda, hein, nas duas últimas corridas. Bom, mas é isso. Eu espero que vocês tenham curtido mais esse episódio de Forza Motorsport 7 com o McQueen participando de uma Copa. Faltam duas corridas, hein, galera. Então se você gostou, deixa o like, compartilhe o vídeo, fale do canal, se inscreva caso não seja inscrito. E a gente vai se ver muito em breve. Um grande abraço e eu fui!